Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. It leaks to afford. Isto vaza para proporcionar. Those are rehabilitations. Aquelas são reabilitações. You are fetching. Você está buscando. We are acting. Nós estamos agindo. He was cleaving. Ele estava cedendo. I will inhabit. Eu vou habitar. They are not strict. Eles não são rigorosos. Does he impose? Ele impõe. Is he bitter? Ele está amargo? She has crossed. Ela cruzou. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.